Salve galera! Estamos aí começando mais um vídeo do canal e hoje vamos começar a estudar o Império Bizantino. Império Bizantino hoje. Na verdade, o Império Bizantino é o resultado da fragmentação do Velho Império Romano. O Velho Império Romano foi dividido pelo Imperador Teodósio. Foi no ano de 395, quando Teodósio acabou deixando o império como herança para seus dois filhos, Honório e Arcádio. Ao Império do Ocidente, na aula anterior você viu que o Império do Ocidente foi conquistado em 476 pelos Érulos, chefiados por Odoacro. Acabou o Império do Ocidente e começaram lá os reinos bárbaros, e a evolução dos reinos bárbaros vão levar ao feudalismo. Aulas futuras ainda contarão sobre isso. Bom, mas o Império Romano do Oriente continua intacto. E essa história que eu quero contar para vocês, não é? É o Império Romano do Oriente, que há questão de uns 2, 3 séculos para trás, as pessoas começaram a se referir a respeito dele como um Império Bizantino. Né? Império Bizantino porque sua capital, Constantinopla, né, construída pelo velho imperador Constantino, né, em 330, essa cidade ela era localizada onde era a antiga colônia grega da segunda diáspora de Bizâncio. Por isso, essa associação com o Império Bizantino. Bom, primeiro comentário sobre o Império Bizantino. A gente pode começar, então, dizer que começa este império, sua história, com a existência do Imperador do Oriente. É 395. O início, quando Teodósio fez aquela divisão entre seus filhos, e vai até a conquista em 1453, certo? Então, essa é mais ou menos a cronologia do Império Bizantino. E a primeira coisa que eu queria dizer para vocês é a questão da língua e da cultura. Se você olhar com carinho o mapa, você vai perceber claramente que o Império Bizantino corresponde à Península Balcânica, ou seja, à Grécia Antiga, e à Ásia Menor. Ou seja, as diásporas gregas e as cidades gregas que se formaram na Ásia Menor. Portanto, a língua mais falada, a cultura mais falada, mais desenvolvida e difundida é a cultura grega. Portanto, os caras, eles na verdade são gregos. Olha que legal! O Império Romano um dia conquistou o mundo grego. Foi em 146 a.C. Bom, agora esse mundo romano nem existe mais. Na verdade, o que sobrou dele foi exatamente este mundo grego. Então, a função do mundo grego agora, que é o mundo cristão, já é o mundo cristão, né? Desde o Édito de Tessalônica, de 380, é o mundo grego, que é aquele que sobrou do Império Romano e tem esta missão, né? Que é preservar a cultura, a antiga cultura romana, o antigo legado do Império Romano. É sensacional pensar nisso, não é? Bom, a segunda coisa que eu quero destacar é a questão do Imperador Romano do Oriente. Como é o poder do Imperador Romano do Oriente? Olha, o Imperador Romano do Oriente não é mais um Augusto, porque o Augusto é divino. E aí temos um império já cristão, né? O cristão deve adorar apenas a Deus, não ao imperador. Então, o imperador não é Augusto, mas ele é um César. Continua sendo um César. César, imperador. E este imperador, ele é o chefe da igreja. No Império Romano do Oriente, o imperador é chefe da igreja. Então a gente chama esse poder deste César, deste imperador, de um poder Césaropapista. Então, o Césaropapismo é quando o imperador romano do Oriente tem um poder acima do poder dos membros da igreja, lá no Oriente. Ele é chefe da igreja no Oriente. Beleza. Então já caracterizamos o poder do imperador romano do Oriente, e você inclusive pode fazer uma comparação com os reis medievais do Ocidente e a relação deles com o Papa, que é extremamente mais tensa. Beleza? Bom, agora nós vamos falar do maior imperador romano do Oriente que teve. Normalmente nos vestibulares, se forem perguntar alguma coisa, vão perguntar justamente sobre este imperador que vou citar agora, que é o imperador Justiniano. Então vou falar um pouquinho de Justiniano para você. Que é o maior imperador romano do Oriente em toda a sua história, e ele começou a governar a partir de 527
e faleceu em 565, portanto aí quase 40 anos de governo do Justiniano. E ao longo do governo do Justiniano existe o auge do império no sentido da expansão territorial. Então ele tenta reconquistar para o Império do Oriente territórios que eram do velho Império Romano do Ocidente, que agora estão sendo dominados pelos reinos bárbaros. O que que ele vai conseguir conquistar? Norte da África, um pedaço. Vai conseguir pegar também alguns pedaços e algumas partes da Itália, inclusive a cidade de Ravenna, que foi a última capital do Império Romano do Ocidente. Se você for ver o mais famoso mosaico, e mosaico é alguma coisa que marca muito a famosa arte bizantina, o mosaico mais famoso com o rosto de Justiniano está exatamente na Catedral de Ravenna, né? Dele e de sua esposa Teodora. E se você pensar, como curiosidade, não é? Em relação à arte bizantina, se você for à catedral lá de São Marcos, em Veneza, pense que Veneza não foi conquistada pelos bizantinos, tá? Você vai encontrar uma grande admiração que os caras de Veneza tinham em relação à arte bizantina. Então, é muita representação da arte bizantina lá em Veneza. E o mais curioso é que os bizantinos nunca conseguiram conquistar Veneza, mas depois, no século XIII, os venezianos conquistaram por um tempo a cidade de Constantinopla. Depois, em vídeos futuros, eu conto sobre isso. Então, retomando, o imperador Justiniano, ele está conquistando uma parte bastante importante da Itália, mas também o norte da África e também o sul do que a gente chama hoje de Espanha. Então, é o auge da expansão territorial dos bizantinos se dá justamente no governo do Justiniano. E para fazer isso, ele tem que ter grande exército, exército do general Belisário. Então ele vai cobrando muitos impostos da população durante muitos anos para fazer essas expansões territoriais, o que vai gerando uma certa insatisfação social com relação a ele. Há uma pobreza, uma miséria, e ao mesmo tempo ele é muito rígido na cobrança de impostos. Isto vai levar a um estopim de uma rebelião, né? Vai acontecer uma rebelião em Constantinopla, no hipódromo de Constantinopla. Lembrando que um dos principais divertimentos em Constantinopla eram as corridas de bigas, as corridas de cavalo, né, que eram realizadas no hipódromo. Havia até equipes muito famosas, haviam muitos torcedores, né, equipe verde, equipe azul, equipe vermelha, equipe branca, e mais ou menos cada equipe era ligada a um estrato social. Então houve um momento lá que o cavalo do povo, cavalo Nika, acabou empatando lá na reta final com o cavalo que era do imperador, na aposta, né? E o imperador, devido ao empate, ele que dá o desempate. E ele acabou dando a vitória ao cavalo dele, do imperador Justiniano. E o que deixou o povo completamente enlouquecido, e aquela massa queria derrubar o imperador Justiniano. Evidentemente que tem uma série de manipulações políticas em torno das questões que estão envolvidas naquele momento no Império Bizantino, mas isso foi a canalização do problema, né? E aí ele teve que fugir, e foi ao palácio e assim expressava a vontade de fugir da cidade. Foi quando então a imperatriz Teodora, sua esposa, disse que não, que ele não deveria fugir, que ela não iria fugir, que deveria enfrentar. Então ele chamou o general Narsés e enfrentaram a rebelião. No final, essa rebelião levou a 30 mil degolamentos, né? 30 mil pessoas foram degoladas. E aí ele conteve a rebelião. Então, um problema grave que aconteceu ao longo do governo de Justiniano. E logo exatamente nesse ano, que foi o ano de 532, ele começou então a construir a Basílica, a Catedral de Santa Sofia, né? Começa em 532 e termina em 537, que também é outra grande marca arquitetônica, artística dos bizantinos e especialmente do governo de Justiniano. Né? Essa catedral depois se transformou em mesquita quando da presença islâmica.
E depois, lá por 1930, se torna um museu, né? Hoje é um museu, lá em Constantinopla, que hoje é chamada de Istambul, na Turquia. Outras coisas que fez o Justiniano. Muito importante dizer que ele mandou copiar, compilar todas as leis romanas que existiam desde o imperador Adriano, que é século II. Portanto, o Justiniano fez Código de Justiniano. E isso é muito importante na preservação do direito romano. Então, o direito romano chega até os dias de hoje, muito por causa desse Código de Justiniano, chamado no latim de Corpus Juris Civilis. E ali ele faz novas leis, chamadas novelas, não é? Faz um código que é as leis compiladas, né? O Código de Justiniano. Ele faz toda uma. Ele chama juristas para fazerem interpretações sobre as leis. Ele cria então toda uma biblioteca em relação ao direito romano. Então, muito importante isso. E muito importante destacar para você que após a morte de Justiniano, né, a partir dos próximos imperadores, o império ele vai sofrer uma lenta regressão de sua importância. Então, é uma lentíssima regressão. E quando você pegar lá em 1453, quando ele é conquistado finalmente pelos turcos, o que sobrava daquele velho império era apenas a cidade de Constantinopla, não é? Então, é uma lenta regressão, uma lenta decadência que esse império vai viver. Vou destacar para vocês também, ainda nesta aula, como parte final dessa aula, em relação ao Império Bizantino, algumas questões religiosas importantes que você deve saber para o vestibular. Primeira questão religiosa que permeou o Império Bizantino, né? Foi primeiramente a ideia do monofisismo. Então, o monofisismo é a ideia de que a ideia oriental, né, da Igreja Cristã Oriental, de que Jesus teria supostamente apenas um lado, né, o lado divino. Porque a crença da Igreja Cristã Romana seria que Jesus teria duas faces, né, a face divina, porque é filho de Deus, e quando veio à Terra se fez como homem. Então, a face divina e a face humana. A Igreja Oriental, naquele momento do Império Bizantino, experimentou a existência de pessoas que defendiam uma face apenas para Jesus, o monofisismo, a face divina. Jesus teria apenas a face divina. Então isso gera uma controvérsia entre o mundo oriental e o mundo ocidental. Outra grande controvérsia foi a ideia da iconoclastia. Então a iconoclastia foi uma controvérsia religiosa entre os séculos 8 e 9. O iconoclasta é o cara que acha que a existência de estátuas e imagens ligadas ao âmbito religioso, de santos, por exemplo, de figuras santas, representam a idolatria, porque as pessoas deveriam adorar apenas a Deus e não as imagens. Então há um grande movimento no mundo oriental de destruição das imagens, dos mosaicos. E entre os séculos 8 e 9, o auge do iconoclastismo. O Papa, que é o bispo de Roma, ou seja, estava chefiando a igreja ocidental, cristã ocidental, discordava disso, né? O Papa insistia que eles tinham que converter os povos bárbaros, e os povos bárbaros eles eram completamente ágrafos ou analfabetos. Então era necessário convertê-los por meio da utilização das imagens. Então, essa controvérsia, ela marca muito os séculos 8 e 9. No final, a controvérsia foi ganha pela ideia de que pode se liberar imagens. Mas você vai mostrando uma série de desigualdades e desentendimentos entre o mundo cristão ocidental, romano, e o mundo cristão oriental do Império Bizantino. Isto vai levar, no século 11, a um grande cisma, uma separação, né? Passa, então, a existir, a partir de 1054, ao invés de uma igreja cristã, duas igrejas cristãs. A igreja cristã ortodoxa, né, chefiada pelo patriarca, e que está abaixo do imperador, que nem eu contei para vocês sobre o César e o papismo, e a igreja católica apostólica romana, cujo chefe principal é o Papa. É entre as diferenças, que são poucas entre essas duas igrejas cristãs, está a ideia do calendário, porque a Igreja Ortodoxa ainda usa o calendário juliano, isso dá uma diferença de uns 11, 12 dias em relação aos calendários,
o que marca um Natal numa outra data para eles, né? Uma Páscoa em outra data para eles. E a questão do padre, né? O padre na igreja ortodoxa pode casar, mas depois não sobe na hierarquia religiosa. E na igreja católica o Papa não pode se casar, não é? Então há uma série de pequenas diferenças, concílios, não é? Quais os concílios que eles concordam e quais os concílios que eles já não estão mais unidos, né? Tem essas questões que envolvem essas duas igrejas cristãs. Até o dia de hoje, né? Porque a excomungação, né? Houve em 1054 a excomungação desde o patriarca excomungando o Papa e o Papa excomungando o patriarca, né? A excomungação mútua, ela foi até 1966. Ela só foi suspensa em 66. Então há uma pequena reaproximação entre esses dois lados, que remonta às últimas décadas, da nossa época contemporânea. Bom, então isso é uma controvérsia muito interessante que surge a partir do Império Bizantino. Bom, então contei para vocês os pontos mais básicos, do Império Bizantino. E convido você a deixar seu like, a se inscrever no canal e ativar o sininho e curtir o próximo vídeo que será sobre o islamismo. Tamo junto!